Parlamento Nacional Russo Governo esclarece Instituto Público, na empresa pública Sirene, resultado serviço durante a né? Deputado Sirah atau preocupação né, bangira halo audiência pública ho vice primeiro ministro no ministro coordenador assunto econômico no ministro turismo no ambiente e a plenária quinta semana né, onde discute com a BAP plano ação do orçamento geral estado tinang ring roro no resinghat e a audiência pública né, deputada Veneranda Lemos husi bancada CNRT preocupa ho existência empresa pública no instituto público Sirah tamba funcionário barak no governo la consegue controlar. A cara catene torninha salários e vencimentos na Halloween-sa e a cada IP e EPN-nian. Também, ter raun de conhecimento e o governo anterior, o oitavo governo, né, produz empresas públicas e instituições públicas baratebes, que é tempo de Parlamento, liu a oposição, quase que ela ia voz a tobele ratoninha ideias. Também funcionários e funcionários baratebes e agências serne que o governo a tu controla de etmos ao ressuscitar. Boa toto nene, ita halo ama ba empresa pública, mas bem, empresa pública em si, lei rendimento. O toto sei na fata em detmaca. O Ronald se senão o cara reforça tá indo lá para cara se nem ver que lá hatama depois de ita tá osan lá tama ita tem que a não infilar fale será que ita continua o empresa negra né tama ita tem que reiter no osan né limitar ita for osan ou desenvolve ou tem ou empresa ou tem que hatama filar fale osan. Hatamba preocupação, né? Vice-primeiro-ministro, no ministro coordenador assunto econômico, no ministro turismo no ambiente, Francisco Calvadilei reconhece instituto no empresa pública Balon, hatudo prestação serviço lá de um dia, mas bem, balo serviço diak. Ao nessa ministro coordenador assunto econômico, ao responsável, vai assunto da né, e ao fiar catáxia, lá o serviço o dia. Mas bem, ao moslabel nenga catar entre instituição, público ou empresas públicas será né loso todo lá o dia. E a atividade logo que irá maxir halau da lavara cautumba carai carai rasi e a instituição balu me merece ser halau do nosso serviço. Agora a receita e a leiha balu iha balu leiha receita ser né a mim tautia na baiha atau relata tiana bayi orsamento ne kada institusau ne be mak iha receita ne be mak laiha atene kata kita hari institusau publiku nomos empresas publiku sira tulo los bira bel halo receita mas komu kondisau mak ida ne balu iha receita balu laiha. Dadang ne instituto público no empresa público ne be tutela ba ministério coordenador assunto econômico no ministro turismo no ambiente hamuto kusano resingitu no hetinang ne governo alocao no orçamento dolar americano tokon ron resingida ba ministério coordenador assunto econômico no ministério turismo ambiente governo alocato kon san resing limaliu Adriano Verdial, Jaime dos Santos, GMN.